Queria chamar aqui o Noel e a Nalva, que vai ministrar a palavra de Deus para nós hoje. Olha, dose dupla. Unção dobrada para esse grupo de oração, amém? Por isso nós vamos orar assim. Se a gente ora com autoridade, nós vamos orar mais ainda por eles dois, amém? Levanta os seus braços, vá pedindo que a unção do Senhor esteja sobre a vida destes homem, desta mulher, nessa noite. Nós queremos, Senhor, aqui te pedir que teu Espírito Santo derrame verdadeiramente uma unção dobrada e redobrada sobre cada um deles. Pedimos, Senhor, que esta palavra produza frutos sobre nós e que pela intercessão da Virgem Maria, nesta noite nós podemos ver a ação poderosa da tua palavra sobre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa. Amém. Então, na verdade, é assim, a Nalva vai pregar, é a Nalvinha que vai pregar. Eu só vou fazer uma introdução, então, de uma unção que o Espírito Santo suscitou, que a gente citou aí, que a Nalva colocou, que nós fizéssemos umas semanas sobre as igrejas, sobre as cartas que estão no Apocalipse, as sete cartas, as sete igrejas do Apocalipse. Então nós vamos, o livro que nós vamos ver é o Apocalipse de São João, o último livro da Bíblia, que o pessoal acha muito difícil, não gosta de ler, né? Não entende, mas é um livro de esperança, é um livro de Deus para nós, é uma mensagem de Deus para a sua igreja. Nalvi, sabe o que eu descobri aqui? Que diz, o que, que ele diz aqui? Eu nunca tinha visto isso, já li tantas vezes o Apocalipse, mas ele diz assim que é feliz quem lê, e feliz quem ouve. Então a Nalva será feliz porque ela lerá para nós essa carta, e nós seremos felizes porque acolhemos essa santa palavra de Deus para nós. São umas cartas aí que São João escreve então para sete igrejas da Ásia. Hoje, se Deus quiser, em setembro nós estaremos nessas igrejas. Setembro estaremos lá, né, Nalva? Visitando essas igrejas na Turquia. Hoje é a Turquia, na época era a Ásia Menor, que era uma dominação romana, né? Os romanos dominavam ali, mas hoje está na Turquia, e tem as ruínas dessas igrejas lá na Turquia. Então em setembro, se Deus quiser, nós estaremos lá na Turquia, visitando esses lugares santos, né? Onde João esteve, onde ele morou com Nossa Senhora, em Éfeso, né? Estaremos nessas cidades aí, visitando lá, junto com o nosso padre aqui. O padre estará conosco, um grupo. Então, estaremos lá visitando a Turquia. E aí tem uma visão, então, que João manda uma mensagem, Jesus manda uma mensagem para essa sete igreja. E ele sempre diz, ao anjo da igreja de Éfeso, ao anjo da igreja de Tiatira, ao anjo da igreja de Pérgamo, ao anjo da igreja de Filadélfia, ao anjo da igreja de Laodiceia. Então são todas essas igrejas dirigidas por anjos. Quem são esses anjos? Quem são esses anjos? Jesus está mandando uma carta para os anjos que dirigem essas igrejas. Quem são esses anjos? Já perguntaram? Será que é os anjos do céu? Hã? É os anjos do céu ou anjos da terra? São os bispos, aqueles que governam aquelas igrejas. Porque aqui, Deus vai elogiar estas igrejas. Tem passagens aqui que Deus sempre começa elogiando. Mas ao mesmo tempo que Ele elogia, Ele diz, olha, vocês fizeram isso, isso, isso de bom. Mas também eu encontrei esses, esses e esses defeitos na igreja de vocês. Será que o que nós vivemos hoje é diferente da igreja primitiva?
Ou acontece a mesma coisa com a igreja de hoje? Tem coisas boas acontecendo aqui? Nós vivemos 15 dias de festa do padroeiro, né? Começamos lá no dia 15, terminamos ontem à noite. Foi assim, coisas boas, né? Vivemos assim momentos espirituais muito fortes. Mas também tem coisas no meio. Tem coisas que não são muito boas. Quem está lá trabalhando é que sabe, né? As rusgas, aquelas coisas que acontecem, tem. Somos humanos. Eu quero fazer de um jeito, o outro quer fazer de outro. E aí há conflitos. Tem conflito entre marido e mulher? Tem? Ou todo mundo é santo? Né? Tem conflito entre marido e mulher? Tem. Tem conflito entre pai e mãe? Tem. Tem, todo mundo tem conflito, porque quando há duas pessoas, há um conflito. Sempre há um conflito. Talvez menos quando a gente namora, né? Quando a gente namora, está noivo, os conflitos são bem menores. Por quê? Porque nós escondemos nossos defeitos e mostramos somente as nossas qualidades, não é? A gente não acha defeito, parece que não tem. Parece que a gente vai casar com a pessoa perfeita. Nossa, essa é perfeita para casar. Mas quando casa, a hora que casa... Aí é que diz, né? A Lourdes que pode dizer aí do né? Quando casa, o que aparece aí, né? Aparece aquilo que nós somos, né, Dito? Aparece aquilo que nós somos. Porque a gente não pode esconder isso a vida inteira, porque isso faz parte da nossa personalidade, isso faz parte de cada um de nós. Mas quando namora, a gente maquia um pouco esses defeitos, né? Então aqui, o que nós vamos ouvir na igreja é isso. Essas cartas que nós ouviremos nessas próximas semanas, eu acho que a semana que vem não, porque vai estar o Tony Alves. Ah, o Tony também vai falar da igreja. A gente vai passar para ele então o tema da igreja. Todos que virão aqui vão falar então das sete igrejas, dessas igrejas primitivas, fundadas, né, e depois dirigidas por esses anjos, que são aqueles que Paulo e Timóteo, passando por ali, Paulo e Barnabé, ao passar, criavam aquelas igrejas. Ou mesmo João. João cuidava dessas igrejas também, porque morava na Ásia Menor. Então nós vamos ouvir isso. E hoje então, para nós começarmos com a primeira igreja, será a mensagem à igreja de Éfeso, onde São João foi colocado lá, onde ele foi morar com Nossa Senhora, depois da morte, ressurreição e ascensão de Jesus. Então a Nalvinha vai trazer para nós então essa mensagem da igreja, pensando isso, que é feliz ela que lê e feliz de cada um de nós que ouvimos estas santas palavras. Amém? Onde ele está dizendo aqui? Boa noite. A paz de Jesus. O amor de Maria. Noel já falou aí, fez uma bela introdução. Mas mesmo assim, queria convidá-los a ficar em pé só um minutinho, pode ser? Você que já encontrou a palavra, então vai ser rápido, né? Nós cantamos aqui, e bem propício, porque o Betinho nem sabia... Fabiano sabia, mas o Betinho nem sabia que nós estamos nesse propósito aí dessas sete igrejas. Nós vamos falar durante sete semanas seguidas, então nós não teremos missas nessas sete semanas, e vamos falar sobre as mensagens às sete igrejas. Todas as pessoas que passarem por aqui, teremos esse mês ainda a Tainá Azevedo, virá dia 23, provavelmente aí o Fábio Lira, que virá também, e todos irão trazer essas mensagens às igrejas. Marivan, então teremos aí vários dias aí, você não pode perder. Nessas igrejas, essa carta foi escrita, é claro, no contexto da igreja de lá, naquele momento, para o que eles estavam vivendo, naquela situação que eles estavam vivendo. Mas isto não impede que nós hoje possamos extrair mensagens desta situação, daquela igreja, para nós. Como Noel disse aqui,
nós também vivemos situações parecidas. Nós também estamos nesse contexto. Queria que você fechasse seus olhos um pouquinho. E hoje a mensagem é para toda igreja. Para a igreja de Éfeso, assim como foi para a igreja de Éfeso, é para a igreja do Brasil. É também para a igreja São Pedro, como nós vemos num todo. É para nós que estamos aqui hoje, você que veio, grupo de oração Filho do Homem. Nós somos igreja, a mensagem é para nós. Mas a mensagem também é individual. Porque nós, cada um de nós, somos igrejas. Eu sou igreja, você é igreja. E o que eu quero pedir agora é que o Espírito Santo venha falar ao nosso coração. Vai rezando comigo, dizendo: Espírito Santo, revela-me, eu que sou igreja de Deus. Qual é a mensagem que o Senhor tem a partir dessa mensagem dita a esta igreja, essa carta a esta igreja? Qual é a mensagem que o Senhor tem para mim? Nós estamos aqui, Senhor, nessa noite, nós queremos pedir que o Espírito Santo venha tocar o nosso coração. Que durante a pregação o Espírito Santo vá movimentando os nossos pensamentos. O Espírito Santo vá trazendo ao nosso coração, aos nossos corações, aquilo que o Senhor quer nos ensinar. Essas mensagens são, como Noel disse, de promessas, de elogios, mas também de ensinamentos para nós, para nos trazer para o caminho do Senhor, para nos colocar mais próximos do Senhor, como nós cantamos aqui, que nós temos esse desejo de sermos queimados de novo, porque nós estamos na presença do Senhor. Por isso peça isso, vem Espírito Santo, nós estamos aqui para ouvir a palavra de Deus. Peça que o Espírito Santo toque a tua mente. Peça que o Espírito Santo toque o teu coração. Eu queria até que se desse para cantar aquela: o Espírito de Deus está nesse lugar. Bem rapidinho, uma vez só. Só para nós cantarmos nessa certeza. Coloque a mão no teu peito, porque nós estamos falando agora esse lugar casa, esse lugar igreja, esse lugar coração, esse lugar, o peito que nós temos aqui. Diga: o Espírito Santo de Deus está neste lugar. O Espírito Santo se move neste lugar. Está aqui para consolar, está aqui para libertar, está aqui para guiar. O Espírito Santo está aqui. Vamos cantar? O Espírito de Deus está neste lugar. Canta junto: o Espírito de Deus se move nesse lugar. O Espírito de Deus se move neste lugar. Está aqui para consolar. Está aqui para consolar. Está aqui para libertar. Está aqui para guiar. Está aqui para guiar. Espírito de Deus. Oh Senhor, é isso que nós pedimos. Mais uma vez, o Espírito de Deus está nesse lugar. O Espírito de Deus está neste lugar. Nós cremos, Senhor, o Espírito de Deus se move neste lugar. O Espírito de Deus se move neste lugar. Está aqui. Está aqui para consolar. Está aqui para libertar. Está aqui para está guiar. Aqui para guiar o Espírito. Peça isso, move-te em mim. Move-te em mim. Minha vida com teu amor,
move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. E vai se assentando e cantando, move-te em mim, move-te em mim, move-te em mim. Toca minha mente, toca minha mente, o meu coração, enche a minha vida com teu amor. Move-te em mim, move-te em mim, Deus Espírito, Deus Espírito, move-te em mim. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Só antes de lermos, nós vamos ler Apocalipse capítulo 2, mas antes de lermos, vamos conhecer um pouquinho esta cidade, vamos conhecer um pouquinho as características, o que acontecia lá, para nós entendermos a mensagem a essa igreja. Então Éfeso era uma cidade grande, uma grande cidade aí, a terceira maior do Império Romano, então muito grande, populosa. Já naquele primeiro século, era uma cidade que tinha aí cerca de 200 a 500 mil habitantes, então era bem grande, era uma cidade que tinha acesso, a muitas pessoas tinham acesso a ela, então as pessoas passavam por lá, sabe, meio parecido com São Paulo, assim. E era uma coisa grande, e era conhecida, era famosa pela idolatria. Eles se orgulhavam disso, porque como era uma cidade muito grande também, lá eles tinham uma deusa, que era a deusa da fertilidade. Eles chamavam de Diana. E eles eram conhecidos por isso. Eram conhecidos e tinham grande orgulho por ter essa fama. Era uma grande metrópole. Naquela cidade foi onde Paulo começou uma comunidade. Nós lembramos, Atos dos Apóstolos, capítulo 19, diz que Paulo foi para Éfeso e ali ele começou uma evangelização. Ele começou a evangelizar aquele povo. E as pessoas foram batizadas. É lindo esse capítulo 19 de Atos dos Apóstolos. Eles tinham sido batizados ali no batismo de João, ele dizia. E aí ele batizava em nome de Jesus. E eles recebiam o Espírito Santo e eles oravam no Espírito. Virou uma coisa maravilhosa. Durante um tempo, Paulo ficou ali, cuidando daquela igreja, ajudando no crescimento daquela igreja. Depois de um certo tempo, ele saiu de lá e Timóteo continuou nessa evangelização, edificando, mantendo, ajudando ali. Depois, aí os relatos dizem, né, que depois que Timóteo foi martirizado, João foi tomar conta dessa igreja e aí ficou lá e Nossa Senhora foi lá, já ia morar com ele, foi morar nessa cidade. Então era uma cidade que tinha assim uma atmosfera mundana por conta de tudo aquilo que acontecia, de toda promiscuidade que acontecia naquele lugar, mas também tinha uma atmosfera cristã que se chocavam a todo tempo, era uma luta. E por conta disso, aconteciam as perseguições, aconteciam as mortes, aconteciam as lutas. E às vezes eu penso assim, todos sabem, eu sou apaixonada pela vida de Paulo, né? Por Paulo e a vida dele. E aí, o Padre Manuel estava fazendo uma homilia sexta-feira, sábado, num grupinho pequeno, na missa ali na São Francisco. Um grupinho assim, eu falei que tinha umas 15 pessoas, com todo mundo que estava lá. E ele fazendo a homilia que era de domingo. E ele falando da vida de Pedro e de Paulo, brota aquele desejo de estar lá, não brota aquele desejo? Eu, pelo menos, senti isso, aquela vontade de viver naquele tempo, de estar junto, de ter experimentado, de ter presenciado aquilo. Mas quando nós vamos ver a palavra, aí a gente fica pensando, eu fiquei pensando hoje, falei, será que eu queria mesmo? Porque eu teria que estar disposta a perder casa, a perder vida, a ser presa, a perder família, porque era assim que os cristãos viviam,
perseguidos. E esta era a realidade daquela comunidade. Mas Paulo tinha ido lá, tinha conversado com eles, tinha ensinado. E aí a mensagem diz assim, lá no capítulo 2 de Apocalipse, mensagem a Éfeso. O anjo da igreja de Éfeso escreve. Aí, como Noel disse, né, a mensagem foi de Jesus Cristo, e é Jesus Cristo que fala ao anjo da igreja. Ao anjo da igreja de Éfeso escreve: Eis o que diz aquele que segura sete estrelas na sua mão direita, aquele que anda pelo meio dos sete candelabros de ouro. Conheço tuas obras, teu trabalho, tua paciência. Não podes suportar os maus, pusestes à prova os que dizem apóstolos e não o são, e os achaste mentirosos. Tens perseverança, sofreste pelo meu nome e não desanimaste. Mas tenho contra ti que arrefeceste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste. Arrepende-te e retorna às tuas primeiras obras. Senão, virei a ti e removerei o teu candelabro do seu lugar, caso não te arrependas. Mas isto tens de bem: detestas as obras dos nicolaítas, como eu as detesto. Quem tiver ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor darei de comer do fruto da árvore da vida, que se acha no paraíso de Deus. Palavra do Senhor. Aplauda a palavra do Senhor. A palavra de Deus vem dizer para nós que na carta, eu achei interessante porque eu trabalho com tutoria online e a gente faz uma preparação antes, né, para dar retorno. E aquilo que a gente chama de feedback. Então quem trabalha com isso vê. E eu acho que quem falou de feedback se inspirou nessas cartas à igreja. Porque é exatamente assim. Ele começa elogiando. O treinamento de feedback é assim, não é? Você elogia, depois você aponta algumas coisas que têm que ser corrigidas, depois você volta a elogiar para que a pessoa caminhe. E aqui dá direção para ele caminhar. E aqui é o que acontece. O Senhor diz àquela igreja, àquela comunidade. Ele começa dizendo, olha que coisa linda, como Noel disse aqui. Ele reconhece o esforço daquele povo. Ele reconhece as lutas. Ele reconhece o comprometimento. Ele reconhece a dedicação. Às vezes, gente, aquele pessoal estava pensando que estava sofrendo sozinho. Às vezes, eles estavam ali pensando que ninguém estava olhando, que eles estavam sendo martirizados, que eles estavam sendo perseguidos, e ninguém estava reconhecendo, como às vezes a gente pensa. É ou não é assim? Às vezes a gente pensa, eu estou trabalhando, ninguém vê o que eu estou fazendo. Eu venho aqui, chego aqui às 10, saio daqui às 11, ninguém está vendo. Mas olha o consolo, olha o que Jesus disse, Jesus disse a eles e diz para nós também. Olha o que ele diz aqui, olha, conheço as tuas obras. Ou seja, eu sei do que você faz. Eu sei o que você está fazendo. O teu trabalho, olha como ele valoriza isso. O teu trabalho, tua paciência. Estava dizendo para eles, conheço o que vocês têm feito aí. E está dizendo para nós que estamos aqui hoje, para a Igreja São Pedro. Conheço as tuas obras. Eu tenho visto o que você tem feito. Eu tenho visto o teu trabalho. Eu tenho visto as coisas que você tem se dedicado. Eu tenho visto tudo o que você tem feito. É o Senhor dizendo para mim e para você, animando a nossa comunidade, dizendo que nós não estamos sozinhos. Eu sei o que você faz, é como se Ele dissesse ao nosso coração. Eu sei o esforço que vocês fazem para estar aqui, trabalhar o dia inteiro,
vem de São Paulo, vem de São Caetano, vem de Santo André, para tocar no grupo de oração. É o Senhor dizendo: eu estou vendo que você passou o tempo todo na tua casa, deu conta do serviço e veio para rezar o terço, veio para trabalhar na cantina, veio para pregar, veio para ajudar na acolhida. Eu estou vendo o teu trabalho, eu estou vendo o que você está fazendo. Diz para nós, é isso que o Senhor está falando. Eu vejo as suas lutas, eu vejo as suas obras, a sua obra de caridade, aquilo que ninguém vê, eu estou vendo. Ele vai reforçando isso, ele vai encorajando. Às vezes nós pensamos, eu não estou fazendo nada, o Senhor fala, eu estou vendo as suas obras, as mínimas coisas. Eu estou vendo o esforço que você está fazendo para perdoar. Eu estou vendo o esforço que você está fazendo para manter a sua família unida. Eu estou vendo as suas obras, a sua obra de oração para a restauração da tua casa, para a conversão. Eu estou vendo a oferta que você dá aqui para ajudar na manutenção. Eu estou vendo quando você traz um leite condensado para ajudar para a construção da igreja. Tem mão sua na construção, na reforma dessa igreja. O Senhor está falando para você que vem aqui, eu vejo as suas obras. Eu vejo o que você faz. Eu vejo a sua paciência. Eu conheço, eu estou percebendo tudo isso. Ele fala, eu vejo que vocês conseguem aí separar o que é mal. Está se esforçando para não cair em tentação. Está se esforçando para separar, para não cair na conversa dos falsos profetas, daqueles que enganam. Éfeso vivia uma situação assim. Tinha muitos magos. Tanto é que Paulo, quando ia, os demônios até reconheciam, porque chegaram lá e falaram para ele assim, olha, eu conheço Jesus e conheço também Paulo. O próprio demônio disse. E tinha, nós sabemos que nós fazemos essa luta, vivemos essa luta para fugir da tentação, para fugir dos perigos. E ele está dizendo isso, eu estou vendo o teu esforço, eu estou vendo as tuas obras, eu estou vendo tudo que você faz, eu te conheço, eu estou enxergando. Você pensa que ninguém está vendo, eu estou vendo. E ele diz assim, tens perseverança, sofrestes pelo meu nome e não desanimaste. Olha que lindo isso, gente. Tens perseverança, por isso que você está aqui hoje. Ele fala, estou vendo, viu, Noel, que você tem perseverança 32 anos à frente desse grupo de oração, sem desanimar, sofrendo perseguição. Que às vezes nós sofremos, quantas perseguições nós não já sofremos? Às vezes você sofre perseguição para sair da tua casa, para vir aqui. O marido ou a mulher que ficou em casa fala assim, ah, quer ir de novo lá para a saia do padre? Não precisa voltar. Às vezes as pessoas riem de nós no nosso trabalho. Às vezes nós sofremos perseguições nas nossas coisas do dia a dia, na escola, no lazer, no lugar que nós vamos. Por falar, por defender a palavra de Deus, a igreja de Deus, não é diferente do que eles viviam. Eles sofriam perseguições por defender a verdade. Às vezes nós sofremos perseguições por defender a verdade. E era isso que eles viviam. E o Senhor fala, eu estou vendo a sua perseverança. Você veio aqui, teve luta, teve perseguição do inimigo, as coisas começaram a dar errado, aquela pessoa que você rezou não foi curada, morreu, mas você está perseverante, você continua aqui. Aquele casamento que você lutou tanto, que você veio rezar, não deu certo, separou, mas você está aqui. Aquele teu filho, aquela tua filha que você rezou, não está lá ainda, sem conversão, mas você está aqui. É isso que ele está falando, eu estou vendo a sua perseverança. Você que veio cansado, você que tem dia que fala assim, olha, não vou, que não dá. Mas eu estou vendo, vocês estão aqui. É o que ele dizia. Aquele povo vivia assim, nessa opressão, mas eles estavam perseverantes. Eles tinham motivos assim, olha, para desistir. E você também deve ter, porque eu tenho. Mas eles estavam lá, eles estavam perseverantes.
Eles faziam tudo certinho, é verdade ou não é? Deus falou, olha, vocês têm boas obras, eu conheço as suas boas obras. O Noel disse, nós temos aqui, eu conheço as suas boas obras. Vocês têm paciência, eu estou vendo. É bom ou não é para a igreja isso? Eu sei que vocês têm perseverança, é bom ou não é? É bom. Essa igreja merece aplauso, aplaude essa pessoa que está perto de você. Essa igreja viva. Aplauda essa pessoa, tem perseverança. Merece seu aplauso, merece ou não merece? Merece. Merece, tem 84 anos e vem aqui. Já passou, Dona Maria? E vem aqui rezar o terço toda semana, tá aí. Tem perseverança. Tem perseverança. E é isso que ele fala. Elogia. Mas aí ele diz, fala tudo isso e aí ele diz assim, mas tenho contra ti, versículo 4, mas tenho contra ti que arrefeces o teu primeiro amor. E aí nós pensamos, não estava tudo certo? Eles não estão fazendo tudo certinho, gente? Eles são fiéis, eles rezam, eles têm obras, eles se afastam do mal, eles não vão se corromper com os falsos profetas, eles defendem a igreja de Deus e até são perseguidos por eles. Mas o que está faltando além disso? O que mais? Se eu estivesse lá, eu ia falar, o que mais o Senhor quer que eu faça? Igual aquele menino falou para Jesus, o que mais o Senhor quer que eu faça? Eu já faço tudo isso, já cumpro os 10 mandamentos. E aí ele fala assim, olha, eu tenho contra vocês. Vocês estão fazendo tudo certo. Vocês estão trabalhando demais. Vocês estão pregando, vocês estão cantando, vocês estão se dedicando, vocês são perseverantes. Eu vejo isso. Mas eu tenho uma coisa. Vocês esfriaram o primeiro amor. E aí nós perguntamos, é possível fazer tudo isso e ter esfriado o primeiro amor? É possível. Porque nós, às vezes, nos dedicamos muito. Nós trabalhamos muito. E nós acabamos fazendo as coisas no ativismo, no automático. E a gente vai para a igreja porque nós somos comprometidos com aquele trabalho. E a gente vai ao grupo porque nós temos o compromisso de ir. Corre o risco, eu não estou dizendo de modo geral, por isso é uma reflexão para nós. Assim como era uma reflexão para aquela igreja. Porque o que o Senhor quer não é acusar. O que o Senhor quer é suscitar em nós o retorno. É trazer-nos para a presença dEle. É isso que Ele quer. E aí Ele diz para nós, eu estou vendo tudo isso, mas é possível sim. Que nós façamos tudo e começamos a fazer de forma automática. E eu quero dizer para vocês que quando eu estava preparando essa pregação, lendo, eu me emocionei ao lembrar da aliança. Sabe, Noel, eu lembrei. Porque a aliança foi para nós um tesouro. E eu não sei se eu não me emociono de novo de falar disso. Foi para nós um tesouro, não foi? Nós não tínhamos experiência nenhuma. Não tínhamos experiência com o encontro de jovens, é verdade, não é, Dani? As meninas estão aí, o pessoal vive, sabe, a Lourdes. Sabe como nós fazíamos? Nós não sabíamos nada. Nós erramos muito. Quem trabalhava, nós tínhamos as nossas mães que trabalhavam na cozinha, né, Lu? As nossas mães que iam lá para a cozinha. Nós fazíamos tudo, nós íamos fazer, ajudava na externa e ajudava na animação e na coordenação. Todo mundo fazia tudo. Era assim, mas nós tínhamos um amor tão grande, porque nós tínhamos que confiar que Deus estava ali conosco. E aí nós nos dedicávamos assim de verdade. Eu acho que nós nunca vivemos uma coisa tão forte. Porque eu lembro que a gente passava, não tinha problema em passar a noite de vigília, a noite inteira, porque nós queríamos que desse certo, nós queríamos colocar aquilo nas mãos do Senhor, e nós íamos para a vigília e passávamos a noite inteira na vigília, a noite inteira. Nós não tínhamos problema em pegar uma alavanca de oração, um tempo antes do encontro, e rezar fielmente todos os dias aquelas orações que estavam no papel.
porque nós acreditávamos, nós queríamos tanto estar na presença do Senhor. Nós queríamos tanto aquele desejo, aquele amor. Nós desejávamos tanto isso. Nós não tínhamos problema em passar a noite passando transfer nas camisas com ferro para o encontro. Não tínhamos problema disso. Nós amávamos isso, nós queríamos. É, não era assim. Nós não éramos tão organizados. Nós não tínhamos organização direito. Nós tínhamos a confiança que Deus ia providenciar e providenciava. Nós tínhamos a confiança e nós queríamos. E uma coisa que hoje, que foi o que mais me tocou quando eu lembrei. Nós tínhamos uma certeza tão grande da palavra de Deus. Isso é amor. Eu estou falando isso para você ver o que é o primeiro amor. Aquele amor que te deixa próximo ali de Jesus. Nós tínhamos uma confiança tão grande, porque nós confiávamos naquele versículo da palavra que dizia assim: antes de levar a sua oferta, se alguém tiver feito alguma coisa contra você, reconcilia com ele. E aí nós criamos uma tarde do perdão. E aquilo acontecia de verdade. Nós nem tínhamos importância quem estava olhando. Se eu tinha alguma coisa contra uma pessoa que falou alguma coisa, no meio da assembleia a gente ia, abraçava a pessoa, chorava, pedia perdão, sem se importar com o que os outros estavam vendo ou vivendo. Era bom demais. Mas foi passando o tempo, nós fomos ficando mais organizados. Nós fomos arrumando equipes. O que é bom, eu não estou criticando isso. Mas é o que ele fala aqui. Nós fomos conseguindo trabalhar mais. E aí nós fomos trabalhando, arrumando. E aí nós fomos deixando um pouco. Sabe, aquela coisa primária, aquela coisa que vinha de dentro, nós vamos deixando e nós corremos o risco disso. Com o tempo, nós começamos a pregar e nós ocupamos tanto tempo na preparação da pregação, na preparação daquilo que nós vamos fazer, das nossas atividades, que nós não temos tanto tempo para ficar perto de Jesus. Às vezes nós ocupamos tanto tempo cuidando das coisas da igreja, que nós não temos tempo de ficar perto daquele que é o Senhor da igreja. Era isso que ele estava dizendo para aquela comunidade. Era isso que ele estava dizendo. Vocês estão fazendo tudo certo, parabéns, que bom que vocês estão fazendo, porque nós precisamos de pessoas na obra, mas não pode caminhar sozinho. Nós precisamos das duas coisas juntas. Nós também precisamos estar aos pés do Senhor. Às vezes nós passamos muito tempo ensaiando, preparando para a música, para o show, e passamos pouco tempo diante do Senhor para saber o que Ele quer que seja feito ali, nos eventos, na organização do evento. E qual que era o risco disso? Por que que ele dizia isso? Quem que era esse primeiro amor? Era Jesus. Quando Paulo entrou na comunidade, fez ali na cidade, fundou a comunidade, ele começou a ensinar. Leia a carta aos Efésios que nós vamos perceber isso. Ele diz lá, ele instrui, ele fala sobre o amor mútuo. Ele fala assim: olha, pais, não atormente seus filhos, não exaspere seus filhos. Filhos, respeitem seus pais. Quando nós deixamos esfriar isso, Paulo sabia disso. Quando nós deixamos esfriar isso, nós começamos a faltar com respeito com as pessoas. Aí nós trabalhamos, nós fazemos as obras, nós pregamos, nós cantamos, só que nós não conseguimos respeitar os nossos pais. Nós não conseguimos educar bem e respeitar os nossos filhos. Era isso que ele estava dizendo. Lá ele ensina, ele fala sobre o amor. A carta aos Efésios, ele vai ensinando: servos, vai, sirva bem, seja honesto no teu trabalho, faça bem com o seu senhor. Senhores, não explorem os seus empregados, os seus servos, ajude-os, conduze-os. Ele fala, olha gente, vocês precisam entender que as lutas, as brigas aqui não são coisas carnais. As nossas lutas são espirituais. E às vezes a gente fica com raiva das pessoas que nos ofenderam lá dentro da barraca, no meio da festa. E a gente não percebe que às vezes são coisas espirituais.
É isso que ele está dizendo, porque quando nós estamos aquecidos, quando nós estamos na presença de Jesus, quanto mais próximo de Jesus, mais parecida com as atitudes dele são as nossas atitudes. Quanto mais próximo, quanto mais adoração, quanto mais oração, quanto mais conhecimento da palavra de Deus, quanto mais intimidade com o Senhor, nós ficamos mais parecidos com Ele. Nós conseguimos fazer aquilo que Paulo ensinou, e o que eles estavam sentindo falta era isso. Faziam tudo, mas já não estavam vivendo esse amor de respeito. Esse amor que é o maior mandamento. Qual que é o primeiro amor? É Jesus. Ele diz: eu sou o alfa e o ômega, eu sou o primeiro, eu sou o último. O primeiro amor é Jesus. Nós vivemos muitas coisas, mas às vezes não vivemos esse amor de Jesus. E o que ele está chamando a atenção é isso. É bom que vocês façam tudo isso, é bom. É bom que organize campanhas na igreja, é bom que tenha encontros, clamor de vitória, mulheres que oram, magnífica. É bom que tenha tudo isso, precisa ter. Mas nós precisamos, além disso, ter uma intimidade com o Senhor. Estas são as obras, mas as obras precisam estar carregadas disso, porque senão nós começamos a ofender as pessoas, senão nós começamos a brigar, nós começamos a desrespeitar, nós não amamos como deve ser amado, nós começamos a criar intrigas, e aí nós fazemos grandes eventos para trazer muita gente para a igreja, e quando elas vêm, nós com as nossas atitudes acabamos afastando-as. E o Senhor vai dizer para a igreja: volta. E aqui eu acho muito interessante o que ele diz. Ele fala assim: ó, lembra-te de onde caíste. Não é a situação. Lembra-te de onde caíste. O que que ele quer dizer? Lembra do teu primeiro encontro. Lembra do amor. Porque o filho pródigo, quando ele foi embora, ele saiu, gastou tudo que ele tinha, e lá ele voltou porque ele lembrou de onde ele caiu. De onde que ele caiu? Da casa do pai. E ele lembrou de lá. O que que ele falou? Lá na casa do meu pai tem pão em abundância. Lá na casa do meu pai, tem os empregados comem lá do melhor. E eu estou aqui morrendo de fome. Por isso que ele diz: lembra-te de onde, lembra desse amor que você sentia, lembra-te do teu primeiro encontro, lembra-te dessa chama, lembra desse momento. É isso que ele está dizendo: lembra-te de onde caíste. E aí ele fala: e volta para lá. Diz assim: ó, arrepende-te e volta. É o caminho de volta. Isso daqui é a ordem que ele dá, é uma ordem. Caiu, não caiu? Esfriou, não esfriou? Aí você fala assim: eu estou no maior vapor ainda, que eu estou encontrando com Jesus agora, estou quente demais, sinto esse fogo, esse amor. E às vezes a gente trata com umas desculpas. Gente, é a maturidade na fé, a gente vai ficando assim mesmo. Tem nada a ver maturidade com fervor. Não tem nada a ver maturidade com fervor. A gente precisa sentir, sabe? Tem coisas que já não tocam mais a gente. Tem coisas que você vai, olha para o altar, vê o sacrifício e você não sente mais nada. Vê o Santíssimo exposto e fica lá olhando para o teto como se nada tivesse, a gente não sente mais. Lê a palavra de Deus e como se não estivesse vendo nada, como se estivesse vendo um livro qualquer. É isso que ele está dizendo: volta, volta. Arrepende-te. Arrepender é isso. Primeiro lembrar de onde eu caí. Primeiro passo: olha, na casa do meu pai tem pão sobrando. Tem abundância, tem consolo. Tem graça, tem amor, tem abraço. Na casa do meu pai tem pão sobrando. Tem milagres, tem cura. Tem gozo. E aí ele fala: arrepende-te, que é o segundo passo. Ah, eu preciso ver, eu não quero mais trilhar esse caminho que eu estou trilhando. Eu quero voltar. E aí ele diz: arrepende-te e retorna. E volta às tuas primeiras obras. Isso quer dizer que nós vamos voltar a fazer o que nós fazíamos antes?
mas quer dizer que nós vamos voltar a sentir aquele sentimento das primeiras obras. Aquele sentimento volta à presença de Deus, volta aos caminhos do Senhor. E aí ele promete. E ainda assim, olha como ele faz. Ele diz aqui, olha, depois de ter falado para voltar, ele fala assim: mas vocês têm uma coisa ainda de bom. Vocês detestam as obras. Ele diz aí, olha, vocês, mas isso tem de bem. Detesta as obras dos nicolaítas, como eu as detesto. Ainda não é muito definido na Bíblia quem é esse povo, mas pela raiz da palavra diz que é um povo que oprime. Sabe aquele que domina? E ele diz: vocês detestam isso. Aquele que é o dominador, aquele que quer te prender. Você quer ter liberdade. O Senhor diz: disso você está igual a mim. E se você voltar, sabe qual é a recompensa? Você comerá, você provará, você viverá do fruto da árvore da vida, que é do paraíso, ou seja, a vida eterna. É o que o Senhor está falando conosco nessa noite. E eu quero dizer para você, porque eu já fico com a minha mão aqui porque eu quero. Eu quero dizer para você, você que precisa, você precisa voltar ao primeiro amor. Precisa. Você precisa voltar, sabe aquele, do teu encontro com Deus. Do teu encontro mesmo com Deus, um seminário, né, Noel? Olha que, meu Deus do céu, que a gente não tinha nada. Ia lá para São Paulo, afora, para os lugares, lá para o colégio, para o grupo de oração. Fazer seminário 7 semanas seguidas lá em Santo André, com 2 ônibus para pegar. Era assim. É, no Walt Disney fazia aquele tanto de seminário, era o primeiro amor, não tinha problema. Eu cantava, gente, cantava ruim, mas ia lá cantar. E o pessoal ainda ia pro seminário, vocês verem, era amor mesmo. Ainda iam, frequentavam. É assim. Se você quer isso, eu quero falar para você, fica em pé. E eu quero te perguntar, você entendeu a mensagem da igreja, sim ou não? Ficou clara a mensagem da igreja? Sim? Você entendeu o que Deus está falando com você nessa noite? Então queria que você fechasse os olhos um pouquinho. Fechasse os olhos e fizesse isso que o Senhor fala. Olha, você não está sozinho, viu? Não pensa que está perdido. O Senhor está falando. O Senhor, essa mensagem que Ele deu àquela igreja, Ele dá hoje a nós. E Ele está dizendo para você, para mim: eu conheço as suas obras, viu? Dito, eu conheço, Ele diz. Eu conheço, eu sei do que vocês fazem. Eu conheço o sacrifício de vocês. Eu sei o que vocês estão passando. Ele fala: eu sei, eu conheço. Mas olha, volta ao teu primeiro amor. Faz esse caminho de volta. Faz esse caminho de volta. Volta, volta. Deseje isso agora. Fala: o Senhor está dizendo, eu estou vendo todo o seu sacrifício. E talvez você diga: Nalva, eu estou fazendo um esforço terrível para não cair no pecado de novo. Eu estou fazendo um esforço terrível para não voltar ao vício que eu tinha. Não, eu estou fazendo um esforço para estar aqui, você não sabe. Eu tenho um desânimo, eu não tenho vontade, nem todas as segundas. Mas eu estou aqui, eu faço um esforço. Eu até me desentendo às vezes para estar aqui. Mas o Senhor está dizendo: que bom que você está nessa situação. Ele está dizendo: eu conheço tudo isso, conheço, conheço. Tenho visto as suas orações noturnas, tenho visto o seu sacrifício, tenho visto seu desejo de mudança, eu tenho visto os seus propósitos de mudança de vida. Mas ele diz assim: olha, se conscientiza de onde você caiu, se conscientiza, vê de onde você caiu, arrepende-te, diz Senhor. Seja humilde e diz: Senhor, eu andei mesmo por aí. Andei em caminho, Senhor, por aí.
não estou dizendo caminhos de pecado, de maldição, caminhos obscuros, não, mas eu andei pelo caminho do relativismo, eu andei pelo caminho da preguiça de rezar, eu andei pelo caminho da não observação da palavra de Deus, eu andei pelo caminho da frieza espiritual, eu andei pelo caminho do tanto faz, eu andei pelo caminho do desleixo. E disse para o Senhor: eu me arrependo, Senhor, eu me arrependo, e eu quero sentir a tua presença. Queria que você fosse fazendo a sua oração agora. Vai fazendo a sua oração, vai dizendo: Senhor, eu quero estar na tua presença, eu quero sentir. Deus, nós queremos. Oh, Senhor, nos ajuda, Senhor, a viver na tua presença, a viver, Senhor, mais de ti, a entender mais de ti, Senhor, a procurar a tua face. Me ajuda, Senhor, a retornar. Diz: o caminho de volta, Senhor, é difícil. O caminho de volta, Senhor, às vezes exige humilhação. O caminho de volta, Senhor, às vezes é dolorido, mas eu quero voltar. Eu quero voltar, porque eu quero a coroa da vitória. Eu quero, Senhor, estar na tua casa. Oh, Senhor, vai pedindo ao Espírito Santo. Revela, Espírito Santo, revela, Espírito Santo, em mim. Revela ao meu coração o caminho do Senhor. Lembra-te, meu irmão, lembra-te, minha irmã, do teu primeiro amor, lembra do teu encontro com o Senhor, lembra da tua primeira experiência de oração, lembra do teu encontro no Aliança de Israel, lembra do teu primeiro encontro no encontro de casais, lembra da tua primeira vinda a esse grupo de oração, lembra do teu primeiro seminário, lembra, lembra, deixa vir esse sentimento que nós tivemos. Lembra-te de onde caíste, arrependa-te e retorna às tuas primeiras obras. Eu vim até aqui derramar o meu passado em ti, vi banhar os pés que andaram por aí sem carinho receber. Canta: hoje estou aqui, Senhor. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume. Mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. Recebe o meu nada, refaz a morada, refaz, Senhor, a morada, habita em mim, me pega em teu colo, me acalma em teu peito, me acalma em teu peito. Sou teu, sou eleito. Sou eleito, e a minha essência exala teu cheiro. E olha, para encerrar, eu queria que você cantasse mais uma vez isso. Diga pro Senhor: olha, eu venho até aqui, Senhor, porque eu confio em ti, eu venho derramar o meu coração diante de ti. É o meu desejo, meu querido, minha querida, deseje isto. Deseje estar aos pés do Senhor. Deseje estar no coração do Senhor. Deseje a intimidade com Ele. Deseje. Como nós cantamos, é tudo o que tenho, Senhor.
refaz a morada, peça isso, refaz a morada. Habita, Senhor, em mim. A minha essência é exalar o teu cheiro. É isso que nós queremos, exalar o cheiro do Senhor por onde nós passarmos. É tudo que tenho, é tudo que tenho. Recebe o meu nada. Refaz a morada. Refaz a morada. Habita. Habita em mim. Me pega em teu corpo. Convido você agora a colocar a mão sobre o teu coração, conforme a irmã ia dizendo de refazer a morada. Existem muitas pessoas aqui com um sentimento triste, que você está com depressão, muitas pessoas aqui, mas eu quero convidar você a lutar contra isso, porque nós sabemos que é algo que você não consegue controlar, mas peça para que o Senhor, aí na sua intimidade, possa preencher todos os vazios que há dentro de você, para que Ele possa refazer essa morada, que Ele possa reconstruir este altar, que é o teu coração, este altar, que é a presença do Senhor, que ela possa ser reconstruída através da presença dEle. E você vai cantar este refrão mais uma vez: é tudo que tenho. Você vai entregar tudo que você tem aí dentro do seu coração. Mesmo se você está com o coração chagado, se você está com o coração ferido, se você não tem nada para oferecer ao Senhor, entrega este nada, que vai ser um tudo para o Senhor. Amém? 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 Cante forte. É tudo que tenho. É tudo que tenho. Recebe meu nada. Recebe o meu nada. Refaz a morada. Refaz a morada. Habita em mim, Senhor. Habita em mim. Me pegue em teu colo, papai. Me pegue. Me acalme em teu peito. Sou eu teu eleito. Sou teu, sou. E a minha essência exala teu cheiro. Aplauda o Senhor que fala à igreja. Oh, aplauda este Deus. E olha. E o Espírito diz: quem tem ouvidos, ouça. Diga, quem tem ouvidos, ouça. Tem ouvidos aí? Então ouça. Nas próximas 6 aí, segundas, o que o Espírito diz à igreja. Amém?